E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo? PlayStation! E aí pessoal, virou o mês, hein? Já tá precisando de dinheiro lá no GTA? Cincão! Opa, tem 1 milhão de GTA dólar para te resgatar no mês de agosto, bora lá? Porra! Tudo isso? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, estamos aqui na página da PlayStation Store. Beleza? Cadê o Márcio? Epa, aqui. Vamos lá. GTA Online. É, bora lá, parceiro. Pegar esse dinheiro aí. É de grátis. Bora. Felicidade. Ok, PS Plus. 1 milhão de GTA dólar. Vamos resgatar aqui, parceiro. Ó, para GTA Online. Exclusivo para PS Plus, hein? Oferta termina 1/9/2021. Vamos lá, receber o nosso 1 milhão dólar. GTA. Opa, tá no carrinho aqui, né? Subir aqui a tela mais. Concordo. Não. Concordo. Pedir o pagamento. Continuar a compra. É isso aí, pessoal. Adquirido, hein? Uhul. GTA Online. 1 milhão de GTA dólar, né? Você tá duro lá? Ó. Dinheiro aqui já vai comprar uma mansão. Uhum. Mais ou menos. É isso aí, pessoal. Bem lembrado, hein? Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilhe o seu canal. É nóis, Alan. PlayStation. Link na descrição do vídeo.